causos e histórias do Rio Grande, primeiro sinal que a gente vê aqui, ó, já são penas no chão. Nós vamos fazer uma subida aqui num lugar meio íngreme, né? Mas vamos conseguir sim. A fara tá meio mancueba, mas vai conseguir sim. Opa! Ó, oh, já tá dando certo. Pura erva cideira, cheirando pura erva cideira. Então o que que a gente quer falar sobre isso aqui? Aqui, ó, já notamos, a gente passa de manhã cedinho, é um local dormitório de pássaros. Uma outra situação que vocês podem estar observando, que os pássaros estão dormindo aqui, são biguás, viu? Não são garças, viu? É, as fezes aí espalhadas no chão, né? Parece uma cal. E o que a gente tem visto, não sei se tiver alguém aí que saiba sobre isso também, pode nos ajudar, mas nós estamos notando... Descansar aqui que a subida foi feia, o piapara tá velho, hein? É, nós estamos notando que as árvores que eles estão pousando, devido à acidez das fezes, não sei se é isso, viu, gente? Por isso a gente faz esse programa, para contar com a experiência de vocês. Se tiver algum biólogo, pode falar. Mas fato é que nós estamos percebendo que as árvores estão morrendo, onde eles estão secando, né? Afirmar que estão morrendo, algumas árvores estão secando, devido, começam a descascar, e a gente acredita que é devido à acidez nas fezes desse pássaro, né? O biguá, o pato biguá, que alimenta muito de peixe. Essa decomposição aí das fezes dele é tudo peixe, né? Bem ácida, ele tem... É um líquido bem ácido no estômago dele, e está secando as árvores onde eles estão dormindo. Onde eles estão dormindo. Novamente, volto a falar, eu não sou nenhum biólogo, se é isso que está acontecendo. Certo é, onde que eles estão dormindo, as árvores estão descascando, como essas aí, né? E estão morrendo, secando. Né? A natureza tem todo o seu equilíbrio, às vezes isso aí não vai fazer, mas é uma história, né? Um fato que a gente está percebendo. Pode perceber árvores grandes, que no início dessa temporada estavam bem verdes, como aqui partiu a ser o dormitório desses pássaros, dessas aves, elas começaram a entrar em seca e descascando aí. É um relato, uma história aí que a gente trouxe para vocês, ó, as fezes aí, ó. E engraçado que você vê as do chão também, elas começam a secar, né, definhar um pouco, né, com essas fezes aí também, ó. Se observar aí, ó, muita erva cideira, o cheiro de erva cideira do mato aqui. E é isso aí, trazendo esse fato aí curioso, quem quiser completar, para comentar isso aí, sabe o que acontece, por que está acontecendo isso aí, fica aberto no nosso canal. Lembrando mais uma vez, sou muito leigo para falar se é isso mesmo que está acontecendo, pode ser outro fator, mas a gente acredita que seja isso, a acidez das fezes dele nos troncos das árvores estão fazendo isso. Isso aí, causa histórias, um caos, né? E também a gente pode se debater sobre isso aí. Valeu, galera! Ó, causas e histórias, a gente aqui também, no momento aí de descontração, acabamos de filmar. Muito calor, ainda a gente comprou copo Stanley, né? Mostra o seu aí, Zé. Olha lá. O copo Stanley, ó. Aí, ó. Tá vendo? Ó, o nosso amigo ali é mais rico, ó. O Stanley dele é melhor. Nossa, esse aqui tomando um guaranazinho. É isso aí. Valeu, galera. Então, completando o nosso raciocínio aí, um pouquinho acima
de onde que nós gravamos lá no barranco, percebi mais árvores, né, secas, e árvores que parece que perderam a força na raiz e acabaram caindo dentro, caindo no barranco, que seria dentro d'água quando o rio encher, né? Quando o rio encher. Olha essa árvore aí, ó. Ela tá toda defecada também, né? E parece que ela caiu mais à frente aí. Mais duas ou três, quatro árvores aí, ó, que caíram, e onde os pássaros estão fazendo o de dormitório essas árvores, né? E perceber aí até o capim que fica abaixo delas está um pouco amarelado. Isso aí. Viemos completar esse raciocínio e pedir a ajuda de vocês que estão aí. Se tiver algum biólogo assistindo, pode completar, né? Às vezes a nossa ignorância, a nossa... Nós viemos só trazer um fato. Valeu, galera!